de Cosme Damião. Feliz Cosme Damião. Feliz dia de Cosme Damião. Feliz dia de Cosme Damião. Sai daqui, marmanjo, que é doce. Vai trabalhar, vai. Feliz dia de Cosme Damião. Era aqui pra todo mundo. Feliz dia de Cosme Damião. Não tem vergonha, não? Tinha gente trabalhando as crianças. Vai trabalhar, agora. Os caras só dão bala pras crianças. Por quê? Isso é discriminação? Ô, Didi, nem criança tá ganhando bala direito. Ninguém liga pra Cosme Damião. A gente não pode mais demorar aqui. A gente tem que ir embora. Mas eu não quero. Mas você tem aula, vai começar. A gente tem que ir agora, Guilherme. Vem, vem. Não pode não. Vai atrasar. Oi. Thank you.
Maravilha! Genial! Era isso que eu tava precisando. Hein, filha? O novo anúncio da Flávia. Puxa, pai! Ficou lindo! Pô, pai! Você me chamou aqui pra ver essa droga. Sandrinha, vamos vazar. Então, professor Müller, já sabe como aumentar a produção? Já. Já sim, doutor Armando. Basta a gente colocar um pouco da fórmula no lugar do adoçante artificial e o corante 136, que as balas adquirem uma textura esponjosa, com partículas gasosas, triplicando o volume físico. Ou seja, com uma bala, faz-se três. Você é genial, professor! Porém, existe um efeito colateral, um efeitozinho colateral. Quando em contato com a saliva humana, as balas liberam um corante. E as crianças brilham no escuro. Ha! Maravilhoso! Eu já posso ver a nossa campanha publicitária. Dezenas de crianças brilhando no escuro. É economia de energia elétrica. Os pais vão adorar. O que é que nós estamos esperando? É que o material usado para fabricar as balas é o material radioativo e a venda é proibida. Bom, se a venda é proibida, professor, então nós temos que omitir o nome do material da lista de ingredientes da embalagem. Tá certo, mas como é que vamos comprar o material? É muito fácil, professor Müller, é fácil. O material é radioativo. Nós temos que contrabandear esse material dos países que estão tentando desenvolver a bomba atômica. E eu trago misturado na muamba. E não se fala mais disso. Continuo não sabendo se o material vai fazer mal às crianças. E eu tô lá preocupado com as crianças. Criança gosta mesmo de porcaria. Prejuízo que você causou lá no shopping, Didi. Como é que a gente vai fazer para pagar essa gente toda? Mas eu não tive culpa, seu Tião. Eu fui dirigir um patinete, pensei que era um patinete comum, tinha motor. Eu não sabia como parar e... Didi, você sabe que a nossa situação financeira não é boa, sabe? Calma, seu Tião, calma. Tudo não está perdido ainda, não. Vem aí o dia de São Cosme e São Damião. As pessoas vão comprar muitas balas para dar às crianças. A gente fatura. A fábrica vai subir. Didi... Você é inocente mesmo, Didi. Os tempos mudaram, Didi. As crianças hoje não querem mais saber das nossas balas, dos nossos doces. As crianças hoje querem saber aquelas balas, balas sofisticadas. Olha, essas balas aqui, quer ver? Olha só, olha, esse tipo de bala. Tá vendo? É bala que sai nas revistas, bala que sai propaganda no jornal, na televisão, olha aí. A língua fica vermelha, a língua fica verde, eu gostei. Didi, pelo amor de Deus, Didi. Não adianta. Você nunca vai crescer mesmo, Didi. Didi, eu gosto de você como se fosse meu filho. Só espero que a nossa fábrica sobreviva. Mas para isso, somente um milagre mesmo. Meus padim, São Cosme e São Damião, vocês estão me ouvindo? Tá, é o seguinte, eu queria agradecer por tudo que vocês fizeram por mim e pelos meus amigos. Eu sei que eu já tenho esse império aqui graças a vocês. É, eu acho que pra mim é um império. A gente não precisa de muita coisa pra ser feliz, não é? Eu queria fazer mais um pedido, sabe? Não é pra mim, não. É pro seu Tião aqui, o dono da fábrica. Ele tá precisando muito. Eu sei que vocês não têm tempo, estão voando nessas nuvens pra ajudar os outros. Mas é que o seu Tião precisa muito. É muito importante pra gente. O seu Tião precisa fazer essas balas, que é pra ajudar a preservar o dia de São Cosme e São Damião.
O espírito de Cosme e Damião tem que crescer muito mais. E eles estão precisando disso agora aqui na Terra, tá? Agora aproveitar e meter logo um vale. Então, aqueles Padre Nosso e Ave Maria que eu rezo sempre, hoje não vai dar para rezar. O senhor pendura naquela conta de sempre, tá? Depois nós acerta. Mas o que precisar aqui na Terra, conte comigo, tá? Amém. E só mais um pedido. Dá um abraço no JC, o filho do homem. Isso foi o Didi que mandou, tá? E agora, com licença, eu vou ter que apagar a vela por medida de economia. Maneira, né? Não vai dar pra limpar a sua toda hora, né? Opa, aí, Didi, quem vai pagar esse prejuízo todo? Eu vou pagar como eu sempre paguei. Você nunca paga nada, Didi. Pois é, eu sou fiel às minhas tradições. Ah, bom. É ou não é? Não brinca, beijinho. Vou parar dessa brincadeira, essa besteira antes, e vai embora daqui antes que alguém veja. Vai. Tá vai. Bom. Se manda daqui. Vamos, juízo, hein? Vai. Obrigada. Esse é um amigo meu. Mas, cara, o bom mesmo é ser criança. Você viu? Só porque eu chutei uma bola. Quebrou um carro de pipoca, bateu numa placa da loja. Os caras quiseram me prender, a vocês nem ligou. Você sempre com essa mania de querer ser criança, né, Didi? Olha só que violão, cara! Que violão? Minha namorada, eu respeito, cara. É aquele violão que eu tô falando, né, Didi? Didi! Em cima. Mais ou menos, né? Desculpa o atraso. É. Você sumiu. Às vezes eu acho que você não gosta mesmo de mim. Claro. Para de olhar para as outras mulheres quando você tá comigo. Amor, eu posso olhar para quem quiser. Na minha cabeça cabem várias mulheres, mas no meu coração, só você. Ai, Didi, não sei. Quando você tá comigo, eu te sinto tão distante, sabe? Olha, onde quer que você esteja, você sempre estará lá. Tô falando de um olhar meio perdido até. Aquele que se perde, nunca sabe onde está. Ô, Didi, não me enrola. Você sabe que tá cheio de homem por aí, até bem mais bonitos que você? Eu dou um conselho a você. Mais vale um homem feio na mão do que dois bonitos se beijando. Didi, vamos mudar de assunto, vai. Quero saber quando é que você vai me levar naquele restaurante bacana aqui do shopping que você me prometeu. Eu vou te levar assim que acabar de pagar as prestações da minha televisão. Mas você não tem televisão. Ah, é? Meu Deus, que sorte. Uma dívida a menos. Eu não sabia disso. Ah, Didi, assim não dá, viu? Uma mancada atrás da outra. Mas... depois a gente se fala. Amor, vem aqui. Oh. Didi, isso é um absurdo, né, cara? Tá vendo como é legal ser adulto? Você pode ter um mulherão desses, né? Rapaz, eu te dou um conselho. Olha, aproveita enquanto você é criança. Você pode brincar sem responsabilidade nenhuma. Porque a tua infância nunca mais vai voltar. Ah, que infância que nada, Didi. Eu quero ficar grande logo pra poder ir no cinema e ver filme de adulto, né? E aí? Tá falando aí, ô. Ei, cara. Vai passar o dia todo olhando pro violão? Vai bater ponta aí? Pode ir, Didi. Eu já vou, tá? Tá bom. É, eu vou daqui a pouco. Também já vou, tá? Tá. Eu vejo você mais tarde, como diz os americanos. I see you later. I see you later. Isso. Também. Tchau, tchau. Tá fazendo aí, rapaz? Olhando aquela pipa ali. É maneira demais. Pede ela pra você ganhar no dia do teu aniversário. Meu aniversário foi ontem. E além disso, minha mãe não tem dinheiro pra comprar brinquedo pra mim. Mas vai ter. Acredite que ela vai ter, vai comprar essa pipa pra você. Acredite nos seus sonhos. Só se for em sonho mesmo.
Pra você. Pra mim? Tem certeza? Feliz aniversário. Valeu! Moço, deixa eu ir que eu vou a pé e demoro mais de meia hora pra chegar em casa, não tá? Não vai a pé, não. Vou te levar em casa. Presente de aniversário. Vambora, mulher. Moço, que antena é essa enorme em cima do seu carro? Isso não é antena não, cara. Isso aí é um para-raio. Para-raio? Pra quê? Pra evitar sequestro relâmpago. E sobe, entra logo aí. Hoje eu vou de motorista. Vá pro cinto, hein? Que fizeram com o meu carro? Não é possível. Meu Deus do céu. Isso é maldade. Juvenal, o que fizeram com você, rapaz? Olha, o único bem que eu tinha foi embora. Meu padrinho Cosme e Damião, vocês se descuidaram, olha aí. As coisas já estão ruins lá na fábrica. Agora eu fiquei sem poder me locomover, não tem pra onde andar, não tem pra onde ir. 2 anos pra pagar. Paguei mais juros do que prestação. Olha aí, que deu nisso. Nem nada. Amanhã eu sei que vai ser melhor pra mim. Didi? Ô, rapaz, chegou na hora. Ô, rapaz. Você tá precisando de alguma carona aí, alguma claro, coisa? Claro, claro. Pra onde você vai? Eu tô indo pro shopping. Ah, é pra lá que eu vou. Escuta, eu posso ir atrás na cama? Claro, sobe aí, vou tirar uma paia. Ô, rapaz, chegou na hora. Anestasia. Deve ser remédio para azia. Anestasia. Este maravilhoso carro, hein, gente? Não vamos perder essa oportunidade. Vamos comprar. Vocês vão estar ajudando as crianças, hein? Um realzinho apenas. Didi, você Oi. Aqui. E aí, vai liberar um realzinho? Não, não tem dinheiro, não. Tu não tem um realzinho? Nada. Tô mais zero do que esse carro. Ah, Didi, eu sei que tu tem um realzinho escondidinho aí. Todo mundo já sabe da minha poupança. Tá bom. Vai. Eu vou. Toma aí. Aqui. Boa sorte. Tá, você também. 11. Desculpa o incômodo. O senhor acha ruim se a gente passar a noite aqui, debaixo dessa marquise? É que a gente não tem onde dormir. Tá esfriando muito. Primeiro, fica longe de mim. Segundo, fica longe do meu carro.
Vocês estão nojentos e tão sujos. Olha aqui, ó. Minha fábrica não é hotel pra vagabundo, não, viu? Com licença. Fazer um sanduíche? Mas de quê? Não tem presunto, não tem queijo? Essa hora. Uma hora dessa coisa boa não é. Calibre 12. O que vocês querem? Nós podemos entrar? Tá frio aqui fora. Sim, claro, por favor. Vamos entrar. Mas e, o que aconteceu? É que nós estamos com fome. Você tem alguma coisa para comer? Sim, claro. Vamos chegar. Será que a gente podia passar a noite do lado de fora da sua fábrica? Não, de jeito nenhum. Vocês vão dormir aqui dentro. Já pensou vocês lá fora? O frio que tá, vocês estão molhados, tem que trocar essa roupa. E lá é um perigo dormir ali. Vocês vão dormir no meu quarto. Um cafezinho para esquentar. Passa o açúcar aí atrás de você. Ué, mas tá escrito sal. É sal para tapear de formiga. Ah. Fala mais. Agora tem que mexer assim porque não tem colher. Tá? Agora, eu acho bom tomar um banhozinho, que vocês estão sujos que nem gambá. Vamos dar. Aqui tem umas alquinhas, não estão muito novas não, mas estão lavadas. Olha aí, aqui à direita tem um chuveiro, tá? Vocês podem tomar banho à vontade. Isso, antes de dormir tem que rezar. Vocês sabem rezar? Não exatamente. Mas não tem problema, eu ensino. Primeiro, se ajoelha. Bota a mão posta assim. Olha pra cima. Firma o pensamento que é pra chamar o homem. Aí reza pra São Cosme e São Damião. Meus padrinhos, Cosme e Damião, perdoa esses dois aqui, eles ainda não sabem rezar. Mas tem certeza que eles vão aprender e vão ser devotos de vocês, assim como eu sou. Obrigado por todo esse dia. Afora o caso do meu carro, que vocês se distraíram, e os moleques foram lá e quebraram meu carro novinho. Mas eu tenho certeza que eu ainda vou conseguir um carro bom, um carro zero. Se eu conseguir um carro zero, eu prometo a vocês recortar a fotografia do retrato de vocês dois e pendurar no espelho. Você viu? A gente pede, mas também promete alguma coisa que é para equilibrar. Meus padrinhos Cosme e Damião, proteja esses dois aqui, que eles estão precisando mais do que eu. E também dê uma força ao seu Tião e à fábrica dele. Porque se não fosse por eles, eu estava dormindo na rua, não estava dormindo aqui dentro.
Muito obrigado também por isso. Agora, as Ave Maria e os Pai Nosso de hoje, eu não vou poder rezar, porque esses dois aqui também não sabem rezar. Modos que os senhores penduram naquela conta, tá? Depois nós acerta. Amém. Ué, vocês aprenderam rápido. Amém também. Economia. Agora vamos dormir. Vocês são gêmeos. Quem nasceu primeiro? Você que tem mais experiência, então dorme no chão. E você dorme aqui. Isso. Isso. Boa noite. Seu Tião, desculpa. É que eu nunca vi o senhor assim. O que se passa? As vendas caíram mais ainda. E se continuar assim, eu não vejo outra solução senão fechar a fábrica. Mas o senhor não pode fazer isso? Meu filho, nem sempre a gente faz aquilo que quer. Balinha de São Cosme e São Damião? Eu sempre quis ter um saquinho desse e consegui. E quem serão essas balas? Pode pegar, Didi. São suas. São minhas? Olha, gente, vocês parecem que adivinharam. Eu sempre quis ganhar um saquinho desse no dia de Cosme e Damião. Todos os anos eu vou lá pra rua, dia de Cosme e Damião. Os adultos só dão pras crianças, não dão pra mim. E hoje eu consegui. Olha, foi o maior presente que eu já ganhei. Agora, outro presente que eu queria ganhar era poder salvar a fábrica do seu Tião. Ela tá ruim das pernas. Como fazer? Lembre-se, Didi. Criança ouve criança. Criança ouve criança. Eu não vou esquecer isso. Criança ouve criança. Ué, tem uma coisa aqui dentro? Ué, é um santinho? Cuidado com seus desejos, pois eles podem se realizar. O que é que isso quer dizer? Ué, cadê os dois? Vem aqui, cara. Vou te mostrar uma coisa. Olha aqui o que é que eu ganhei. Caraca, Didi, que legal, hein? Finalmente você ganhou, porque você nunca ganhou doce de Cosme e Damião. Cosme e Damião. É diferente daquelas balas lá da fábrica. Ah, é? E então, quando um amigo ganha um presente bom, o que é que faz? Divide. Igualmente. Divide igualmente. Igualmente. É, então, igualmente. Uma bala pra você e o saco pra mim. Didi, não. É igualmente, não é? Tá, dá mais. Tá, você é guloso, né, garoto? Guloso não, eu quero só mais. Ah, mas quem era mesmo Cosme e Damião? Eles eram crianças? Não, Didi. Eles eram dois irmãos gêmeos da Arábia que nasceram no século III e eram médicos. Ah, porque eles protegiam as crianças, por isso que eles viraram santos. Falou tudo, Didi. Felipe, é você? É você, Didi? Felipe, nossos sonhos se realizaram! Eu virei adulto, Didi! Agora eu vou poder namorar todas as mulheres daqui do shopping! E eu vou poder brincar o dia inteiro! E agora, amiguinho? Agora? Vamos curtir um pouco! Fui!
Viu? É o que eu falo. A bola sempre procura os craques. E aí, galera? Chegou o fenômeno. O que é que foi? O que é que foi? Vocês estão me estranhando? Tô sim. Eu nunca te vi antes. Tá achando que a gente é otário? Aqui nessa turma só tem parceiro. Nem estranho entra aqui, não. Mas eu só queria brincar um pouquinho com vocês. Sai fora, vai procurar tua turma. Oi, Adriana, tudo bom? Te conheço? É. Não, não, na verdade, não. Mas você não é a namorada do Didi? Sou sim, ai. Mas nem me fala nele. Por quê? O que que houve? Aquele crianção me deu bolo de novo. Hoje mesmo, ele ficou de me encontrar aqui no shopping e até agora não apareceu. Deve estar jogando bolinha de gude com aquele amiguinho dele, o Filipinho. Filipinho, né? Olha, mas o Didi é um cara legal. Legal ele é, mas olha só as amizades dele. Só criança. Além do mais, não tem um pingo de responsabilidade. Tô querendo alguém que me ame de verdade, me dê atenção. Olha, não liga pro Didi, não. Ele não sabe o que faz. Eu até entendo ele. E além do mais, ele tem um coração gigante. Ele já me ajudou várias vezes, sabia? Ué, mas se você conhece tão bem assim o Didi, como é que eu nunca te vi e ele nunca falou de você? É porque já tem um tempo que a gente não se vê. Qual é o teu nome? Felipe. Felipe, que engraçado. É o mesmo nome do melhor amiguinho dele. Você acredita que aquele bobinho fica disfarçando pra olhar pras minhas pernas como se eu nem estivesse notando? O que que foi, Adriana? Não sei mais o que eu faço. Eu me sinto muito sozinha. Olha, não fica triste assim, não. Espera só um minuto. Você quer alguma coisa? Você poderia me emprestar um violão por 2 minutos? Violão? Por 2 minutos? Eu queria testar ali com a minha namorada. Namorada... Tá bom. Mas, ó, só por 2 minutos, hein? Obrigado. Eu posso inventar um jeito de ganhar um beijo. Posso até brincar, cruzar o meu olhar com seu desejo. Eu não tenho chance quando você vem. Dá tudo certo, fica tudo bem. Vem. Traz o sol, a ilha e o farol, a praia onde chegar. Seu olhar me fez entender, eu quero só você e mais nada. Nossa, que música linda. Sua voz é maravilhosa. Ah, obrigado. E obrigado por ter me emprestado o violão também. Ah, de nada. Sempre quando você precisar, pode passar lá na loja. Eu adoraria ouvir você cantar novamente. Quem é essa perua? Essa é a menina da loja. Foi ela que prestou o violão. Ela foi super gente boa. Que música linda. Nunca tinha ouvido antes. Eu que fiz. E você foi a primeira pessoa que ouviu. Você é muito talentoso, sabia? Qual é o teu nome? É Didi. E? Meu namorado, o Filipinho, tem um amigo chamado Didi. Só que ele é adulto. Quer dizer, é adulto, mas só tem tamanho. Parece um crianção. Aliás, você viu o Filipinho por aí?
Eu não conheço o Felipinho. Você não tá perdendo nada. Ele é um chato. Só quer saber de fazer música e nem liga pra mim. Além disso, ele vive olhando pras meninas grandes. Diz que eu sou muito criança pra ele. Esse Felipinho é mesmo cara de sorte. O que você disse? Nada. Passou, passou. Você é um menino engraçado. Tá com você. Oi, Didi. Nada. Eu não lembrava que brincar assim era tão divertido. Ah, minhas belezinhas. Finalmente vocês chegaram. Ana! Você não tem mais desculpa. O equipamento tá aqui. É só começar a produção. Senhor Armando, só receio lhe dizer aquilo. Müller! Eu não quero ouvir mais nada de você. Vai pro seu laboratório e só sai de lá quando tiver uma amostra. Vai. Você? Hã? Acho que é um ladrão. Vamos chamar a polícia. Por favor, não chame a polícia. Eu sou o Didi. Didi é adulto e você é criança. Ai, eu não sei como é que eu posso explicar. Ah, já sei. Didi, não precisa explicar, não. Só mesmo você, né? Ô, Didi! Ih, é o seu Tião. Ele não pode me ver assim. Vem comigo. Esconde na tua gaveta que eu fico na cama, no teu lugar, debaixo da coberta. Didi sempre deixa a porta aberta, não dá pra... Didi! Ô, Didi! Ai. Didi! Sim? Onde é que você estava? Aqui mesmo, eu tô doente. Doente? Eu notei que você está com a voz mais fina, mais fraca. Eu só preciso descansar que eu fico bom. Deixa eu ver se você está com febre. Não, não tira a coberta, não. Se você tirar a coberta, eu pego uma corrente de ar e pioro. Então descansa, hein? Descansa. Eu preciso muito de você aqui na fábrica. E agora? Seu Tião precisa de mim logo quando eu virei criança? Didi, mas você pode ajudar ele muito mais sendo criança. Você lembra que criança ouve criança? Ih, caraca, esqueci totalmente. Então, Didi, use sua condição de criança pro bem. Ajude seu Tião a ter sucesso com a fábrica e traga de volta o verdadeiro espírito de Cosme e Damião. Pode deixar, prometo que vou tentar. Então vamos dormir que amanhã tem um dia cheio. Meus padrinhos, me desculpe que amanhã eu tenho muita coisa importante pra fazer e já é tarde. Por isso, pendure mais uma resenha na minha conta e depois a gente acerta. Amém. Boa noite. Beijinhos. Didi. Você até que é um cara legal. Quer jogar com a gente? Quero sim. Tô vendo meu time, vamos. Vambora.
negócio é esse que você tá comendo? Ué, vocês nunca viram isso? É uma cocada. Que coisa mais sem graça. Parece coisa do meu pai. Legal isso aqui, ó. Isso não é natural. É cheio de corante. Dá até cãibra. Eu, hein? Tá parecendo minha mãe. É verdade. Vai dizer que você nunca sentiu uma dor de barriga depois que comeu essas balas? De vez em quando. E a tua língua não fica dormente quando tá toda colorida? Fica, mas passa logo. Viu? Cara, isso é muito gostoso. Agora é só cada um mostrar pra outra criança. Professor Miller, você é um gênio. Essa sua nova fórmula vai aumentar muito a nossa produção. Eu botei no meu computador e deu que as nossas vendas vão quadruplicar. Bom, se for assim, doutor Armando, acho que nós vamos ter que expandir, porque aqui não vai dar vazão. Eu já pensei em tudo, como sempre. Aquela fabriqueta de doces que tem aqui perto, Gosme e Lampião. Cosme e Damião. Gosme, Cosme, Cosme, Gosme, é tudo a mesma coisa. Então eles estão praticamente falidos. Acho que aceitam vender pra mim se eu fizer uma boa oferta. Eu não sei se vai ser tão fácil assim não, doutor Armando. Aquele velhinho dono da fábrica não larga a mão daquilo de jeito nenhum. Tá na família dele há 3 gerações. E o que é que eu tenho a ver com isso, hã? A única geração que me interessa é a geração de dinheiro. E depois, professor, tem sempre um jeito ou outro de se convencer uma pessoa. Didi, você gosta de mim? É, eu gosto. Mas você gosta mesmo? Gosta muito? Vamos mudar de assunto? Não, eu preciso saber. Você gosta de mim de verdade? Muito. Eu também gosto muito de você, Didi. Ai, Sandrinha, que bundão é esse aí que tá com você? Pirraça, isso é hora de aparecer. Gostou da surpresa? Ai, Pirraça, vê se me deixa em paz. Eu não deixo ninguém em paz. Nem a minha irmãzinha querida. Agora vamos pra casa, tá na hora de você fazer meu dever. Ei, deixa ela em paz. Você não tá vendo que ela quer brincar comigo? É isso aí. Você fez dele abusado? Quem sou eu não interessa. O que interessa é que você vai deixar a Sandrinha em paz. Aqui, ô Nanico, ninguém fala assim comigo não, hein? Sandrinha, se manda daqui que a coisa vai feder. Mas, Didia... Faz o que eu tô dizendo, depois a gente se vê. Vai ficar assim. Eu vou chamar meu pai. Isso, vai chamar o papaizinho. Felipe, sabia que eu sempre quis vir aqui nesse lugar, mas o Didi nunca me trouxe. Legal aqui, né? Será que tem batata frita? Você me sai com cada uma. Parece até uma criança. Você não acha esse lugar super romântico? Com você, qualquer lugar é romântico. Nossa, Felipe. Você sabe mesmo como conquistar uma mulher, hein? Só um minutinho. Eu vou só no banheiro retocar meu batom e eu já volto, tá? É hoje que eu vou dar meu primeiro beijo na boca. Pai, aquele moleque atrevido me fez passar vergonha. Qual era o tamanho dele? Assim. Menor do que você, Pirraça. Vai me dizer que apanhou dele. Mas eu acho que ele era lutador de vale tudo. Bateu em mim. E muito, viu? Ninguém bate no filho do doutor Armando. Isso mesmo, pai. Dá uma surra nele. Surra não, porque eu não bato em criança. Eu mando bater. Seguranças. Pois não, senhor. Ó, o meu filho aí vai mostrar pra vocês quem é o moleque que precisa de um corretivo. Mas vê lá, hein? É uma criança. Não é pra bater muito, não. É só pra não poder sentar por uns 15 dias, tá? Valeu, pai. Sandrinha! Sandrinha! É ele. Arrebenta com esse pirralho. Sandrinha! Ai! Ninguém bate
o filho do meu patrão. Ai. Ai. Só isso? Bate mais! Já chega, doutorzinho. O moleque já aprendeu a lição. Toma isso daqui e bate mais. Vai, eu tô mandando! Ô, doutorzinho, tudo tem limite. Nossa, apanhei tanto que tô vendo coisa. Será que o Felipe se meteu? Didi! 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 Ô, Felipinho! Você nem imagina o que aconteceu, Didi. E o jeito já sabe, né? É, o efeito não ia durar pra sempre. Eu voltei a ser adulto, você voltou a ser criança. Pô, logo agora que eu ia me dar bem, viu? Ia se dar bem o quê? É que eu ia me dar bem, sabe? É na música. Isso, na música. Na música. Sabe, Felipe? Eu até tava gostando de ser criança. Será que o sonho acabou, Didi? Eu não sei. Não sei. Eu tô confuso. E aí, cara? Tudo em cima? Queria agradecer ao senhor. Que pipa legal. Gostei dela. Gostou, né? Uhum. Eita. Bem que o senhor disse pra eu não perder as esperanças. Eu vou sempre acreditar nos meus sonhos. Faça isso. Ela é boa mesmo? Boa? Ela é irada. Olha só como é que ela voa alto. Peraí, deixa eu dar uma voltinha nela. Cuidado ali com a casa, hein? Na casa. Ai, meu Deus. Olha aí, cuidado. Ai, cuidado. Vai engastar ela. Puxa. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Não, ai, cuidado. Ai, ai. Minha pipa! Não, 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 deixa que eu vou lá. É muito alto. Não. Eu vou lá. Cuidado! Tião, o que aconteceu com o Didi?
Ele foi pegar uma pipa, escorregou e caiu no telhado. Será que ele corre algum risco, seu Tião? E então, doutor, como é que ele está? Infelizmente, nós tentamos de tudo, mas ele não resistiu. Meu Didi morreu. Eu estava até aí com meu filho. Morreu de quê? Ele foi pego. Hã? Hã? Eu nunca pensei em sentir saudade desses doces. Pena que as crianças não conhecem esse sabor. É isso. É isso. As crianças sabem das coisas, rapaz. Didi, do que você está falando? Sabe o que é? Uma vez, quando eu virei criança, eu falei aquilo que vocês me aconselharam. Aí o garoto falou, é isso. Esses doces são ótimos. É pena que tem que botar anúncio em tudo que é veículo, mudar a embalagem, entendeu? Nossa, isso que temos que fazer, gente. Sabendo que aquele pessoal da fábrica que o senhor quer comprar criou novas embalagens que pode estragar os seus planos. Eu acho melhor a gente procurar outro lugar para a expansão. Ha, tá maluco? De jeito nenhum. A gente vai para lá mesmo. Quem tá tendo ideias naquele lugar, hein? Não é o velho Sebastião, é? Não, não, de forma alguma. É um tal de Didi. Tá aqui a foto dele. Ah, e tem mais uma coisa. Tem um menino espalhando por aí para as outras crianças que as balas da pirulito dourado fazem mal. É, professor. Eu acho que eu já sei o que eu vou fazer. Aí, rapaziada, tudo em cima? Isso aí. Trabalhar. E você, cara, como é que estão as composições? Até fazer sucesso, eu já morri. Olha, não fala assim não, hein? Não desista do seu sonho, entendeu? Você ainda é muito novo pra isso. E essas coisas estão acontecendo com a gente crescendo, diminuindo, esticando, é um prenúncio de Deus, é uma benção. Não se esqueça disso, hein? Você tem uma estrada muito grande pela frente. Você vai fazer sucesso. Ai, quem me dera eu fosse criança e voltasse a atravessar essa estrada outra vez, eu não fazia tanta besteira. Olha, Didi, é muito bacana ser teu amigo, viu? Eu quero ser teu amigo pra sempre. Forever. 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 Que isso, rapaz? Acende a luz, acende a luz! Acende a luz! Ei, que isso? Que isso? Eu não peguei táxi. Eu não peguei táxi. Acende a luz, acende a luz! Olha os direitos humanos.
Didi, onde é que você acha que a gente tá aí? Estamos no mato sem cachorro. O que você acha que eles vão fazer com a gente? Não faz tanta pergunta. Não levanta suspeita, desamarra. Tenta desamarrar minha corda, eu desamarro você. Não, aí é meu cinto. Ai, é meu cinto. A ponta da corda. Ei, ai, gente, meu calção, cara. Ai, peraí. Só foi uma. Pronto, só tem uma mão, só tem outra. Aí, pronto. Olha só, Didi. Pirulito dourado. E aquela fábrica que faz corante pra botar na bala. É, que pinta a língua. Vamos ver esse pirulito aqui. Ué, tem a DVD, é. Não tem pirulito? Espera aí, se não é pirulito, eles são contrabandistas. É pirataria. É, cuidado, cara, então é barra pesada. É. Vamos ver o que é que tem aqui do outro lado. Vem cá. Bati. Vai bater sou eu se você não parar de roubar. Aí, moleque, eu tenho uma solução. Plano B. Deixaram escapar. Vocês são um bando de incompetentes mesmo. Estão no olho da rua. Doutor Armando, a primeira bala com o novo ingrediente está pronta. Professor Müller, quem você pensa que é para entrar na minha sala sem se anunciar? Mas, doutor... Mas, doutor, você é outro incompetente que não serve para nada. Oi, papai, tudo bem? Olha aqui, minha filha, eu tô agora resolvendo problemas muito sérios. E o senhor, professor, me acompanhe para nós termos uma conversa particular.
Você está despedido. Mas, doutor Armando, o senhor não pode fazer isso comigo. Claro que posso. Eu já tenho o segredo da fórmula. Não preciso mais de você. Sandrinha? Filha? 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 Filhinha? Filhinha? Sandrinha, minha filha, você precisa resistir, Sandrinha. Você não sabe disso, mas você é muito importante para mim, minha filha. De que adianta eu ter tudo que eu tenho? Se eu não tiver você, tanta ganância, tanta sede de poder, pra quê? Eu não vi você crescer, minha filha. Eu não vi o seu primeiro passo. Eu não vi o seu primeiro dentinho nascer. Porque eu estava trancado naquele escritório, só pensando em dinheiro. Eu daria tudo que eu tenho no mundo para ter você de volta. Ai, meu Deus do céu, me ajuda. Por favor. Moço, por favor, me ajuda. Minha filhinha tá morrendo. Meu Deus do céu. Um momentinho, espera que aqui tem gente que entende. Um momento. Olha, eu sei que foram vocês que me salvaram quando eu tava morrendo lá no hospital. Aí fora tem uma criança que também tá morrendo. Por favor, salve a vida dela. Ou troque pela minha. A minha não vai fazer falta pra ninguém. Mas o pai dela tá sofrendo. Ela precisa viver. Uma criança, agora que está começando a vida. Salve a vida dela. Por favor. Traga a criança aqui. Aqui, doutor. Onde? Aqui, pode entrar. Estão esperando. Aqui? Tem uma cama aí, ó. Nós precisamos de água morna e cobertores imediatamente. Ajuda aqui, doutor. Onde? Água morna e cobertor, estão pedindo. Vamos. Aqui tem. Onde? Filhinha. Filhinha. Eu conheço vocês. Minha fábrica não é hotel pra vagabundo, não. Com licença. É um tal de Didi. Tá aqui a foto dele. Eu nunca imaginei.
depois de tudo que eu fiz com vocês, me tratarem com carinho, com afeto. Eu errei muito. E eu peço desculpas. Não tem nada que perdoar, doutor. Edi! Edi! É seu Tião. É um amigo do peito. Vamos lá. O que é que está acontecendo, Didi? Didi, o que é que está acontecendo? Um milagre, doutor. Um milagre, seu Tião. Eu explico, seu Tião. É que eu ficaria imensamente feliz se o senhor me aceitar como sócio. Senhor Armando, eu nunca pensei que um dia fosse ouvir isso que ele está falando. Peraí, vocês se conhecem? Didi, eu já trabalhei aqui nessa fábrica. Há muitos anos atrás, quando eu era mais jovem. Mas aí, eu achava que sabia muito mais que o seu Tião. E eu queria enriquecer, queria crescer e fazer sucesso. Eu fui abrir o meu próprio empreendimento. Águas passadas, senhor Armando! Águas passadas! Vamos fazer uma grande festa, uma grande comemoração! Você mora aqui, você conhece o Didizinho? Didizinho? Não. Não conheço, não sei quem é. Pelo jeito, você deve gostar muito desse garoto, né? Fica triste, não. Quer uma bala? Não, obrigada. Chega de balas por hoje. Sandrinha! Didi! Fernando, o senhor teve uma ótima ideia montar esse show para promover os nossos doces, né? Seu Tião, eu não sei como é que eu não pensei em me associar ao senhor antes. Mas foi o Didi que inventou tudo isso. Eu sei. O Didi... Ai, meu Deus. Onde é que o Didi se meteu? Calma, seu Tião. Tenho certeza que ele aparece. O que eu tô preocupado é que essa hora não era pra ter mais gente, seu Tião. Será que as crianças não vêm? Não, fica calma. Vai resolver, vai resolver. Peraí, Adriana. O que foi? Como é que eu faço pra achar o doutor Armando? Por quê? O que aconteceu? É que eu preciso avisá-lo que o cantor do show perdeu o voo, que ele não vai chegar a tempo. É mesmo? Não. Pode deixar que eu resolvo. Mas depois de tanto trabalho... Não, mas eu acho que eu tenho a solução. Eu conheço um cantor maravilhoso que eu tenho certeza que vai agradar. E onde é que está esse cantor? Posso ir atrás dele? Mas é claro que pode, mas mais uma vez... Eu não acredito. Eu virei adulto de novo. O sonho não acabou. Felipe! Adriana! Felipe, a sua chance chegou. Eles estão precisando de uma pessoa para cantar no show, Felipe. Mas, Adriana, eu nunca cantei em público. Mas não era isso que você queria. Você é bom, você vai se dar bem. Vamos! Olha aí, senhor Armando, olha aí. Eu acho que o senhor está com a razão, senhor Armando. Não tem ninguém, olha, olha. Será que pelo menos as crianças vão vir? Não. Não, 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 não podemos perder a fé, seu Tião. Ah. Olha aqui, ó, eu aprendi com o senhor que quando a gente faz uma coisa com amor, ela tem que dar certo. Pois é. Então... Mas olha... Pai, olha o que está acontecendo! Devagar, a noite me diz que você não vai voltar. Os móveis saem do lugar, eu corro o mundo e não consigo te alcançar. Sem você, meu rádio fica mudo, minha TV fica sem cor, meu violão fica sem som. Sem você,
você meu corpo não reflete mais no espelho, minha casa cai. Sem você eu perco o chão. Então me aceite como eu sou. Não me peça pra mudar essas manias que você já perdoou. Eu vou levando a vida a errar, eu vou tentando disfarçar, mas vou deixar a porta do meu quarto aberta, caso você queira voltar. Nervoso, não vai dar certo. Felipe, Felipe, calma. Fica tranquilo. Boa sorte. Ah! Aconteceu contigo também? É. Você vai cantar? É verdade. Vamos fazer um brinde. Pô, sou criança, não bebo. Não, Didi. Brinde com bala. Ah, legal, legal. Felipinho, aconteceu de novo. Didi, olha só, cara, não posso cantar assim no show. Calma, cara, calma. Você não tem catraca, não? Você não tá vendo? Você tá entendendo que a transformação vem das balas? É, bem que não tem que ter um brilho nelas. Tô depressa. Vamos chupar outra enquanto é tempo. Aí o brinde. Que brinde? Que brinde? Tá perdendo tempo. Vamos, larga outro pra dentro. Eu não falei que era bala. Agora vai lá e rebenta nesse show. Valeu, Didi. Como é que é a música mesmo? Posso inventar um jeito de ganhar um beijo. Eu posso até brincar, cruzar o meu olhar com seu desejo. Eu não tenho chance. Quando você vem, dá tudo certo, fica tudo bem. Vem e me traz o sol, a ilha e o farol, a praia onde chegar. Seu olhar me fez entender. Eu quero só você e mais nada. E mais nada. Tchau, meninas. E aí, Didi? Tudo bom? Tudo. E quantas balas você ainda tem? Só tenho uma. É, Felipe. Acho que só tem uma escolha. Voltar ao normal. Eu não vou voltar a ser criança. Não tá certo a gente mudar a natureza, Felipe. Ser adulto também é muito legal. Tá, você tem razão, Didi. Eu tô sendo muito egoísta. A gente entrou nessa juntos. E vamos sair juntos. É! Não, aqui não. Vem aqui. Felipe, vou chupar as duas balas. Ué, você? Didi! Que legal, cara! Didi, Felipe, acho que vocês já descobriram quem nós somos, não é? O que está acontecendo com a gente? Eu já fui, já voltei. Por quê? Porque vocês dois são pessoas muito especiais. Principalmente você, Didi.
que fez tudo para resgatar o verdadeiro espírito de Cosme e Damião. E é por isso que resolvemos conceder seus desejos, através das balas mágicas. Aparecemos como pessoas humildes para ver quem realmente tem um bom coração. E você provou ser um homem muito bom. E é por isso que você ainda vai ter uma recompensa especial. Didi, caiu uma bala ali no chão. Eu acho que eu vou embora, que esse negócio tá ficando confuso. Não, demais. Não, não, Didi. A festa continua até a noite. Ah, então viva São Cosme e São Damião. Viva, Didi! Peraí, Didi. Mas o que você vai fazer com essa bala? Jogar fora. Chega de encrenca. Que menina triste. Quer uma bala? Chegou o momento mais esperado, o sorteio deste maravilhoso conversível zero quilômetro, patrocinado agora pela fábrica de doces Cosme e Damião. O vencedor é o número... 11! 11? 11 é o seu? Não. 11, quem é o 11? Quem foi? O 11 é o meu! É o meu! Ganhei o carro! Ganhei! Tira o binóculo do carro! Ah, eu acho que esse aqui é o presente de Cosme e Damião que ele tinha me prometido. Ah, só pode ser um carro bonito como esse. Quem é? É a Sandrinha! Você é a Sandrinha? Uhum. Obrigado, meus bons santos. Obrigado, meus amiguinhos. Depois nós conversa. Espera aí que eu tenho que pagar uma promessa. Eu tenho que colocar a fotografia do retrato de Cosme e Damião aqui no espelho. Pronto. Agora venha. Essa bala, ela tá com um gosto diferente. Gosta? Bota o cinto, hein? Eu não preciso usar cinto, porque eu já tô com a camisa do Vasco por baixo. Corta. Vamos, larga outro pra dentro. Cuidado pra não passar direto. Ah, tá bom. Vamos pensar. O que iremos fazer com isso? Ô, Badinho, comeu uma ideia. Os inimigos. Torou. Suicídio, suicídio! Porrada! Tem outros ali, tem outros ali. Agora vamos mudar. Vamos mudar. Corta! Corta! Tem fogo aí? Não é todo mundo que faz 10 anos, nasce no dia do seu aniversário? É uma coincidência que a p*** do avião, toda a vida que a gente tá gravando aqui, ele vem. Vocês já descobriram quem nós somos, não é? Eu não descobri ainda por que essa p*** desse avião vai pra cima e pra baixo. Deixa a gente trabalhar em paz, gente. Tem um jornal aqui. Tá aprovado. Mas o que, que adianta, né? Até eu faz isso, eu já morri. Samula! Onde estão minhas balas?
Deixa meu corpo não reflete mais espelho em minha casa. Toma suas balas. Eu quero fazer mais testes. Você não quer fazer testes. Toma as suas balas. Professor, como vai a produção? Meu corpo não reflete mais no espelho minha